aí galera, hoje nós vamos mais um dia aqui, ó. Nós vimos aqui na Feira Livre aqui de Animais Marcolândia. Vamos virar aí, mostrar vocês a feira aí. Pra cá, ó, galera, ó. É todo murado a feira. Todinha. Ali a carregadeira do gado. Aqui é de gado, essa parte aqui, ó. Gado. E daqui começa a dar as ovelhas. As ovelhas. Porco e galinha. Bem feita a feira, os curralzinhos tudo bem feitinho, ó. Gado tem muito gado, galera. Todo jeito. Vamos pra casa da Nelora aqui, um bezerro, ó. Mestiço ali. E, ó. Bezerrada. Os laquinhos aí, ó. Ali mais. É isso aí, galera. Estamos vindo aqui por a primeira vez, depois que mudaram aqui. Gado de todo jeito, todo preço. É isso aí, galera. Bem feito, murado. Os curralzinhos tudo bem feitinho. Barraca ali de alimento. É isso aí, galera.